minha fé está no coração, no meu jeito de amar. Olha a espuma para refrescar. Aí, bota um sozinho aí, bota um sozinho para acompanhar a espuma. Bota essa gente. Isso. Daqui a pouco o grupo Sucesso Legal. Vamos chegar até aqui, mas assim de perto. É isso aí. Vou perguntar aqui para nossa colega também. É. Qual é seu nome? Tabata. Ah, que nome, rapaz? Tabata. E você, há quanto tempo você gosta de dançar? 5 anos. Que voz, Francine. Quantos anos você tem, Francine? 13. É, eu vou pra cacete. Eu me pergunto se meu viver sem ter você, se saberei te esquecer. Thank you.
Sextas e sábados em Novo Hamburgo no Underground. Domingo à noite, que quer alguém em Cachoeirinha. O Martin. Rapaz, pode palmas pra ele! Mas vocês, quando se explode mais? Quem é sua também? Olha pra lá, olha pra lá. Vai chamada. Tá essa bola, esse aqui tá mais chamado ou esse aqui? É, eu acho que esse aqui tá com a cara mais essa bola. Chegou a minha essa bola. Tá com a cara essa bola. Vai um brinde pra ela aqui, pega o brinde aí.